Olá, no programa de hoje nós vamos conversar com o Vika, ele que é ex-jogador de futebol e atualmente é treinador do Santa Cruz de Recife. Olá Vika, vamos começar falando da sua carreira como jogador, já que você jogou em vários clubes, mas primeiro vamos começar falando da Ferroviária. Minha carreira como atleta, né, de futebol começou aqui em Araraquara mesmo, na Ferroviária na década de 70, 78, onde fiquei depois no profissional até 83, onde fui negociado para o Fluminense do Rio de Janeiro. No Fluminense fiquei 5 anos, né, como atleta. Depois do Fluminense trabalhei no Curitiba, Paraná Clube, Atlético Paranaense. Tive uma passagem rápida, mas no Comercial de Ribeirão, no São José. E encerrei minha carreira em 95 como atleta. E em 98 eu comecei como treinador de futebol. Aqui na Ferroviária, você jogou com grandes nomes hoje no cenário nacional. Dorival Júnior, por exemplo, fazia parte do time com você. Eu tive a felicidade de começar uma carreira num belíssimo time da Ferroviária. Eu posso dizer um que está aqui até hoje, que era o goleiro Sérgio Bergantin. Joguei com Carlos, lateral, joguei com Samuel, joguei com PC, o Paulo César, que hoje é treinador do futsal. Joguei com Washington, com Vone, com Claudinho, com Bozó, com Marcão, com o Marco Antônio, com o Fernando Paulino, que é daqui, quer dizer, só foram grandes jogadores que passaram pela Ferroviária. Para mim, eu tive um prazer de jogar com eles. Além disso, na base, joguei com o Hermínio, que está aí comigo, joguei com o Galo, o Lavinho, o Douglas Onça, quer dizer, então só foi alegria mesmo no tempo da Ferroviária, porque tive a companhia dessas pessoas, que eram daqui também, né? Como você citou, o Dorival também, em 83, nós tivemos uma passagem muito legal aqui na Ferroviária, que foi aquela Copa de Ouro. Entendeu? Então, marca bastante a nossa vida. E a relação, lógico, a amizade continua até hoje com todos. O auge do Fluminense foi naquele time campeão brasileiro. Lá tinha o treinador Parreira, jogadores como Ricardo Gomes, Branco, Romerito. Como que era o clima de vocês? Só jogadores feras, né? Olha, foi muito legal. Eu cheguei no Fluminense, o Fluminense tinha acabado de ser campeão carioca em 83. Eu fiquei 5 anos no Fluminense, onde que em 3 anos nós conquistamos 4 títulos, né? 3 regional e 1 campeonato brasileiro, em 84. Eu cheguei, lógico, para ser reserva, para compor um elenco, mas eu jogava muito quando o Ricardo Gomes ia para uma seleção brasileira de novos, ele era um pouco mais novo que eu, então eu jogava com o Duílio. E como você disse, naquele time tinha Aldo, tinha Branco, tinha Jandir, Paulo Vitor, Romerito, Deley, Assis, Tato, Washington, quer dizer, pô, era um belíssimo time. E no comando eu trabalhei com Parreira, trabalhei com Carlos Alberto Torres, com Nelsinho, quer dizer, grandes Carbone, grandes treinadores também, né? Mas ali era a gente, por ficar 5 anos juntos, a gente fazia, como se diz hoje no futebol até, uma família. Porque você tinha um relacionamento, não é como hoje que de repente você joga 6 meses num clube, 1 ano de repente no máximo. Na nossa época não, na década de 80 você ficava muito mais tempo. Lógico que eu fui para o Fluminense não imaginando que ia ficar 5 anos lá. Mas eu tive essa felicidade de ficar. Então ali foi o melhor momento da minha vida. E o melhor momento da minha vida também no Fluminense foi no nosso tricampeonato. Eu jogando também como titular e capitão da equipe. Então eu tive uma participação dentro desse elenco também muito importante. Então ali eu acho que foi um auge da minha carreira. Foi no tricampeonato regional lá no Fluminense. Mas não podemos esquecer do brasileiro, que joguei também, mas afinal não joguei, fiquei de fora, mas fazia parte do grupo. O bicampeonato também, aí fazendo, jogando como titular da equipe, entendeu? Mas o tricampeonato foi importante para mim porque eu era o capitão da equipe. Então já começava ali em 85, né, eu já me despontar um pouco nos clubes como capitão da equipe. Então isso aí me ajudou bastante. Já que você trabalhou com grandes treinadores, como você disse, tem algum que você se espelha? Olha, a gente pega alguma coisa, né? No tempo que a gente jogou, a gente procura aprender algumas coisas. Hoje eu entendo o quanto eu fui cobrado, porque eu também trabalhei com o Leão. Emerson Leão foi meu treinador no Curitiba. E ele era muito exigente, disciplinador. Hoje eu entendo como ele era disciplinador. Então eu peguei um pouco dele isso. Porque eu também gosto de uma equipe disciplinada. E ele já cobrava isso, né? Na década de 90. Então, muito tempo atrás. Então, peguei alguma coisa do Leão, peguei muita coisa do Parreira, entendeu? Que a gente aprendeu, né? Não que eu quero imitar o Parreira, nada disso. Mas a gente aprendeu um método, metodologia de trabalho, às vezes. Aprendi um pouco, um rápido tempo, com o Nelsinho, com o Carbone, a paciência de um, de repente, um treinador ser mais rigoroso ali. Então, a gente procura
fazer esse meio termo. Ser disciplinador na hora que precisa ser. E ser aquele, né, entre aspas, paizão, né, aquele cara que passa a mão na cabeça, as coisas chama para conversar. A gente aprendeu um pouco isso. Então, eu procuro fazer de tudo um pouco. E pegando sempre um pouquinho de cada treinador que a gente trabalhou. Então, achei muito importante essa convivência. O Eduzinho mesmo, Edu Coimbra, irmão do Zico. Nós fomos campeões no Curitiba junto também. Trabalhei com o Valdir Espinosa, que também é uma outra linha de, né, de comando de equipe. O Tacílio Gonçalves, né, o Gaúcho. Então, tem vários tipos de treinador que a gente trabalhou. Então, eu procurei sempre pegar. E eu cito sempre o do Leão pela disciplina, porque ele era um verdadeiro disciplinador, um cara que trabalhava muito. E eu peguei isso de disciplina, de cobrar dos jogadores, eu peguei isso do Leão. Achei legal, na época, ele cobrar daquele jeito. Sofri na pele com o Leão, porque ele cobrava muito de mim e tal, quando eu errava, quando eu estava acima do peso, aquelas coisas todas, que hoje a gente cobra muito. Percentual de gordura hoje, você tá na moda hoje, todo mundo trabalha em cima para ver um verdadeiro atleta dentro de campo, não um cara muito acima do peso. A gente vê alguns ainda no futebol brasileiro, mas não é legal. É legal você ter uma disciplina também em cima disso. E isso eu trouxe lá da década de 90 com o Leão, que o Leão já fazia isso. Então eu acho isso importantíssimo nos dias de hoje, na cobrança que é você trabalhar no futebol. Então você tem que ter essa linha de conduta. Isso na minha opinião. Você é muito querido lá no Nordeste. Faz muito tempo que você está lá. Quantos times você já dirigiu lá? Olha, eu trabalhei no Asa de Arapiraca, trabalhei no Ceará, trabalhei no Fortaleza, estou no Santa Cruz. Acho que no Nordeste foram essas equipes, 4 ou 5 só no máximo. O Santa Cruz conseguiu um feito inédito, um título nacional na sua história quase centenária. E o recorde de público, de torcida, você acha que isso exerce uma certa pressão sobre você e os jogadores? Indiscutivelmente, você, quando entra em campo, pô, nós jogamos em casa praticamente com uma torcida só. Eram 60 mil pagantes, mas de repente no estádio tinha mais de 70. Tá? E você está dentro de campo, pô, a responsabilidade é muito grande de você fazer com o seu trabalho a felicidade desse povo todo. Fora aqueles outros 5 milhões de torcedores que existem do Santa Cruz. Então é uma responsabilidade muito grande. E claro que isso, nos momentos decisivos, pesa um pouco. Mas também o que pesa nesses momentos é um pouquinho já da nossa experiência, da vivência, como atleta, como treinador em outros clubes. Mas não tão como foi essa do Santa Cruz. Essa foi uma coisa que vai ficar marcada na vida de todo mundo. Pelo comparecimento do torcedor, pelo envolvimento que eles tiveram. Pô, tinha treino lá que tinha 2, 3 mil pessoas. Isso aí é renda de muito clube aí pelo Brasil. Clube considerado pequeno. Então eles iam em treinamento, pô. E isso tudo a gente teve que contornar, também segurar essa ansiedade para não atrapalhar dentro de campo. Mas não tem como. Dentro de campo, essa torcida empurra. Não tem. Jogadores buscam forças de onde não tem. E não, tem que ser hoje. E os jogadores, pô, dentro de campo, desempenharam com raça, com muita vontade. Porque às vezes não dá na técnica. Mas o empurrão do torcedor, o grito de incentivo do torcedor, faz com que você corra os 90 minutos e nem sente o cansaço. Isso foi o que aconteceu com a gente. Os números expressivos na campanha, você acha que pesou na sua renovação com Santa Cruz? Pesou, sem dúvida. Porque não adianta, os resultados são importantes na carreira de qualquer treinador, em qualquer divisão do futebol brasileiro. Né? Tem exemplo aí do excelente trabalho que o Tite fez aí no passado, de repente não renovou um contrato. Mas se tivesse continuado ganhando, não renovaria? Lógico que sim. Achei até errado tudo isso, né? Que acompanha o trabalho do Tite, pô, um excelente treinador que no futuro vai ser o treinador de seleção brasileira, isso na minha opinião. Mas a gente sabe que no futebol tudo caminha com o resultado. Não adianta. Eu fiquei 3 anos e meio num clube do Nordeste, que foi o Asa de Arapiraca, mas eu fiquei 3 anos e meio lá porque tinha um bom trabalho, mas tinha conquistas, pô. Tivemos um acesso para a Série B, tivemos 2 títulos regional, 1 vice, Copa do Brasil disputando, essas coisas todas. Então, sem resultado, não há uma permanência. Então, o resultado do acesso me deu muita força para continuar o trabalho. O trabalho foi bem feito. Foi a melhor campanha da primeira fase novamente, como tinha sido já no Fortaleza um ano anterior. Então, nós repetimos um bom trabalho, mas com um resultado. No Fortaleza, nós não tivemos esse resultado. E ainda com esse acesso, depois nós tivemos a chance de brigar pelo título. Um título nacional inédito no centenário do clube. Todo mundo ficava meio na dúvida. Pô, mas será que vai valer a pena ser campeão da Série C? Será que o torcedor vai gostar ou não? Pô,
O torcedor vai no treino e ele aplaude um gol de treino. Né? Imagina num jogo. Você acha que ele não quer um título? Estava sendo questionado se vai colocar uma estrela, né, em cima desse incentivo, como campeão nacional. O presidente falou, não, nós temos esse direito, sim, nós vamos colocar a estrela, que é um campeonato nacional. Então tem que ser muito valorizado. Como o Palmeiras, que é um clube de super tradição no futebol brasileiro, foi campeão da Série B, pô. E por que não valorizar esse título? Tem que ser valorizado. Se a gente valoriza uma vitória, né, e muita gente desvaloriza, às vezes, uma classificação ou outra, por um título, então, não tem como você desvalorizar. E o torcedor nosso entendeu isso, abraçou e ficou muito feliz com esse título. Então, essas duas conquistas no ano fez com que eu ganhasse força, lógico, para continuar o trabalho em 2014. Como você está lá no Nordeste, você almeja treinar algum time no eixo Rio-São Paulo-Minas que tem um futebol assim com mais visibilidade no cenário nacional? Olha, eu não fico, como eu posso te colocar, com muita ansiedade em cima disso, não. Eu tenho minha vida normal e com os resultados que nós vamos obtendo pela carreira, de repente amanhã ou depois vai aparecer oportunidade. Como apareceu para trabalhar num grande clube do Nordeste, que é o Santa Cruz. Como apareceu já lá no passado para trabalhar no Ceará, que eu trabalhei, no Fortaleza. E se tiver que aparecer amanhã ou depois, vai aparecer normalmente, naturalmente. E que eu vou ser contratado, não vai ser porque o empresário vai trabalhar para colocar meu nome, fazer aqueles conchavos. Não. Se eu tiver que trabalhar num time no eixo Rio-São Paulo, ou num clube grande de futebol brasileiro, vai ser por méritos, vai ser por umas conquistas que eu vou ter em outros clubes. Então isso eu aguardo com naturalidade. Se acontecer, tudo bem. Se não acontecer, eu vou continuar a minha vida em busca de resultados aonde eu estiver trabalhando. E hoje eu estou me dando muito bem e sou muito respeitado ali no Nordeste. Por quê? Porque eu estou tendo a oportunidade, a compreensão e a paciência de muitos dirigentes desses clubes também. Porque de repente outros eixos, né, de Rio-São Paulo, não tem essa paciência toda. De repente você perde um jogo e já querem te mandar embora. Lá não, lá eles dão tempo para você também trabalhar. Acho um pouco diferente. E por isso que eu não tenho nada a reclamar, não. Não tenho essa ambição, não. Ah, não, eu quero que o ano que vem eu vou fazer um prognóstico, vou trabalhar lá em São Paulo. Não, eu espero a coisa acontecer com naturalidade. Se acontecer, tudo bem. Se não acontecer, vou continuar trabalhando da mesma maneira. Quem sabe um dia aparece. Se não aparecer, a gente vai trabalhando em clubes médios, grandes, de outros centros, sem problema nenhum. E um dia você pensa em voltar para Araraquara e treinar a Ferroviária? É como eu já disse, eu não tenho isso na minha mente. Eu falo, não, eu vou trabalhar daqui a 2 anos, eu quero trabalhar lá na Ferroviária. Não, não tenho essa preocupação. Se aparecer uma oportunidade amanhã ou depois, vou ficar muito feliz, porque é o clube da minha cidade, gosto muito da Ferroviária, gosto de quem comanda a Ferroviária, quem está lá trabalhando. Tem funcionários lá há muito tempo já. O Juninho é meu amigo particular, não como presidente, mas ele é meu amigo particular. E já foi meu médico, entendeu? Que é o que comanda, é o presidente da Ferroviária. Né? Eu tenho muita amizade por todos eles, um carinho especial por Araraquara e pela Ferroviária. Isso aí pode ter certeza. Sou um torcedor a mais. Mas eu não fico aqui, sabe, imaginando, estou em Araraquara, não, vou lá porque eu quero trabalhar na Ferroviária. Não. Se tiver que acontecer, também vai acontecer com naturalidade, sem problema nenhum. E vai ser um prazer, lógico, poder trabalhar no clube onde a gente começou, quem sabe. Como também, quem sabe, um dia trabalhar no Fluminense, ou trabalhar no Curitiba, Atlético Paranaense. Nesses clubes que eu já joguei, seria interessante você trabalhar. Mas não boto isso na minha cabeça, não fico como uma coisa louca, não. Espero que aconteça isso com naturalidade, se acontecer. Vica, muito obrigado pela presença. Nós ficamos por aqui e nos vemos a semana que vem.